Olá, bem-vindos ao programa Argumento. Nessa edição, nós estaremos conversando sobre a reforma do Código Penal. E quem conversa conosco sobre o assunto é justamente o senador Pedro Taques. Ele que foi o autor do requerimento pedindo a criação dessa comissão de juristas, essa comissão externa, que vai trabalhar durante 180 dias na reforma do Código Penal. Senador, muito obrigada pela sua presença aqui no nosso programa. Eu adianto para o nosso telespectador também que o senador Pedro Taques, que preside a Subcomissão de Segurança Pública, também criada por pedido do próprio senador, vai ajudar a acompanhar o trabalho dessa comissão externa na revisão desse Código Penal. Senador, é um desafio e é uma demanda da sociedade? Isso acaba com um problema que a gente vê tanta reclamação, que é a impunidade? Sim, nós estamos buscando isso. É lógico que uma lei, ela não vai mudar a realidade social. Mas nós precisamos trazer segurança e garantia ao cidadão. Eu quero dizer com isso que nós precisamos de mudanças na legislação. Nós temos que entender que o nosso Código Penal é de 1940. E hoje nós vivemos sobre um Estado democrático de direito. Hoje nós vivemos em uma democracia. E este código tem que espelhar esta democracia. O código foi criado, foi pensado para um momento histórico que o Brasil tinha uma sociedade que era rural. Hoje a nossa sociedade é urbana. E uma população muito maior hoje, né, senador? Sim, uma população muito maior e uma população que está ligada com o mundo. O que ocorre aqui em Brasília, o que ocorre em Sapezal, no estado de Mato Grosso, o que ocorre em Alto Araguaia, no estado de Mato Grosso, repercute no mundo todo. O avanço tecnológico, a questão da internet, isso precisa sofrer uma maior reflexão do Congresso Nacional. Eu cito, se você me permite, alguns exemplos. O crime de corrupção no Brasil, a pena mínima, 2 anos. A pena mínima daquele que furta uma lata de leite, 2 anos. Isso não está certo. É lógico que nós todos sabemos que não é a quantidade de pena que faz com que o cidadão deixe de praticar o crime, mas sim a certeza de que ele será punido. Nós temos no Brasil quase 1.700 crimes em mais de 100 leis especiais que não estão no Código Penal. Nós precisamos fazer uma lipoaspiração no Código Penal. O que eu quero dizer com isso? Tirar do Código Penal o que não mais interessa. O Código Penal, ele se divide em duas partes, uma parte geral e uma parte especial. A parte geral é mais nova, é de 1984, e a parte especial é de 1940. Então, a parte especial vai ser o foco de maior trabalho da comissão. Não vai ser o foco de maior trabalho da comissão, porque no requerimento nós precisamos ter um sistema. Eu não posso ter uma parte especial que é de 1984 e uma parte geral, uma parte geral que é de 1984 e uma parte especial que é agora. Mesmo porque de 84 para cá a gente também tem umas mudanças, sim, nas dinâmicas, sim, das uma relações. Uma nova Constituição. É? Além disso, esta comissão, ela busca evitar o que se denomina de legislação de emergência. Uhum. O que é essa legislação de emergência? Morre alguém no Rio de Janeiro, aí nós vamos fazer um tipo penal, um crime para esse tipo de conduta. Ocorre um crime que toda a sociedade fica escandalizada, aí nós vamos mudar a lei. Isso não pode. Nós precisamos criar uma lei que traga segurança, e a legislação de emergência não traz segurança. Quais são os maiores desafios? Um é adequar essas leis especiais, né? Segundo o próprio presidente, sim, da casa, esse seria um dos grandes desafios do, sim, trabalho, né? Um dos... Novas modalidades de pena. Sim. Também o senhor acha que é um tema que vai ser aprofundado? Vejo que sim. Vejo que criar alguns tipos penais que a Constituição manda. Por exemplo, terrorismo. O artigo 5º, inciso 43 da Constituição, desde 1988, manda que o Congresso crie um tipo penal para terrorismo. Muitas pessoas dizem, mas terrorismo? Sim, a Constituição manda. Nós teremos eventos internacionais em 2014, a Copa do Mundo. Em 2000, as Olimpíadas também estão aí se avizinhando. Ano que vem a Rio Mais 20. A Rio Mais 20, eventos internacionais. Nós estamos ligados ao mundo e nós não temos um tipo penal para terrorismo. Temos que discutir os crimes que são praticados através da rede mundial de computadores. Temos que discutir hoje os crimes contra a honra, difamação, calúnia, a injúria, tendo em conta a internet.
internet, os meios de comunicação realmente mais avançados. Isso tudo em um sistema. A sociedade sendo ouvida, ele, o cidadão, é o destinatário da norma. Ele precisa ser ouvido. Nós vamos realizar estas audiências públicas, aí nós vamos trazer a voz daqueles que estudam os temas, que são estes especialistas, e vamos aqui no Congresso Nacional, mais especificamente a partir do Senado, trabalhar para que tenhamos uma legislação que seja uma legislação que busque que a sociedade seja mais justa, mais livre e, sobretudo,